цунами победы! Смирно! Для встречи слева! На крак! Senhor, aqui, qual é a sua opinião sobre a guerra? Ih, guerra, louco, guerra não, tem que curtir com os amigos, tocar uma violinha e dar um tapinha. Senhor, aqui, silêncio. Quanto à movimentação dos soldados? Ah, movimentação é boa, né? Movimentação é de sempre. Dá um doisinho e passa pra direita até chegar em tudo de novo. Senhor, aqui, silêncio. Agora que o conflito mundial é iminente, quais serão as suas ações? É preciso amar as pessoas como se não houvesse. Legião Urbana pra mim não dá. Pra mim chega. Vai perder a movimentação aí, meu amigo. Na telha! Na telha! Na telha! Na telha! Na telha! Johnny Game! Nos encontramos novamente, James Bond. Opa, aqui é a festa da Gislaine? Oi? A festa da Gislaine é aqui? Não, a Gislaine, ela mora no final do corredor à direita. Não é aqui. Ah, valeu. Não, não tem problema não, viu? Nos encontramos novamente, James Bond. Só pra confirmar, era no final do corredor à esquerda, né? Não, é à direita. 302, final do corredor à direita que você vai. Foi mal. Não tem problema. Theme song. It's a terrific new tune little girls will love. Nos encontramos novamente. Opa, é aqui a festa da Gislaine? Não, aqui não. Aqui não é a Gislaine. A Gislaine é no 302. 308? Não, 302. Final do corredor à direita. 302 a festa da Gislaine. Ah, tá bom. Obrigado aí, viu? Shhh. Nós vamos ser convidados um dia. Chega aí que tá rolando movimentação. Bote um! Na telha! Na telha!